E aí, gente? Boa tarde. Todo mundo bem? Todo mundo acordado aí, né? Beleza. Realmente, a última palestra já terminou começando o nosso assunto, né? Primeiro, deixa eu agradecer quem escolheu assistir essa palestra aqui. Vou tentar agradecer dando para vocês 11 ideias de coisas que têm um bom potencial de influenciar a taxa de conversão dos seus e-commerces, ou seja, tem um bom potencial de ajudar vocês a venderem mais sem gastar um real a mais com aquisição de tráfego. Espero que isso seja uma promessa atraente. Bom, mas como manda a educação, né, deixa eu me apresentar primeiro. Meu nome é Rafael Damasceno. A Supersonic é uma empresa que eu fundei há 3 anos atrás. A gente sempre trabalhou e pretende sempre só trabalhar com otimização de conversão. A gente presta esse serviço para empresas excelentes do Brasil e algumas dos Estados Unidos também. E eu queria primeiro, para falar de teste A/B, a gente precisa ter esse conceito aqui muito claro. O que é CRO, que é isso que a minha empresa faz, né? CRO vem do inglês Conversion Rate Optimization, que aqui no Brasil a gente costuma chamar realmente só de otimização de conversão ou otimização de taxa de conversão, tanto faz. O CRO, otimização de taxa de conversão, tem como objetivo unicamente isso, tirar o máximo de clientes dos visitantes que você já recebe no seu site. Então, é transformar a maior porcentagem possível dos seus visitantes em cliente, em dinheiro, transformar visitante em dinheiro. Obviamente, para e-commerce, essa lógica é muito simples, né? É o máximo de vendas, mas serve para qualquer mercado. A gente tem vários clientes que são SaaS, que são empresas que querem gerar um lead, contato telefônico, né? Todo site tem sua conversão, e o nosso trabalho para os nossos clientes é isso, aumentar a maior porcentagem, tornar a maior possível porcentagem de visitantes que se tornam clientes. E aí, a parte mais famosa, mais glamurosa de um processo de otimização de conversão, de um processo, fui eu aqui, de um processo CRO, são os testes A/B. Teste A/B, só para eu entender, por favor, me ajudem aqui, quem aqui já participou da execução de um teste A/B, por favor? Que coisa bonita, gente. Se fosse 2, 3 anos atrás, eu ia ficar igual um idiota, só eu com a mão para cima. Muito bom. Só eu não, né? Com certeza seriam outras pessoas, mas muito bom ver que tanta gente já fez o teste A/B. Mas vamos todos alinhar os conceitos primeiro, antes da gente evoluir. O teste A/B nada mais é do que isso aí. Você tem a versão atual de uma página sua, sei lá, da sua home, e aí você quer fazer uma nova versão dessa home. Por algum motivo, você quer fazer uma alteração nessa home ou recriar ela completamente. O teste A/B é a maneira mais correta, é a maneira cientificamente confiável de você fazer qualquer alteração em um site ou até de trocar um site completamente. O que o teste A/B faz? Ele pega metade do público que está chegando nessa sua página que você está trocando e direciona para a página atual, aquela que já estava do jeito que já estava. E ele pega outra metade do público e direciona para essa nova página que você fez, que você acredita ser muito melhor. Isso é uma distribuição feita aleatoriamente. Durante algum tempo, as pessoas têm 50% de chance de ver a página antiga e 50% de chance de ver a página nova. E aí, as pessoas vão acessando as páginas e fazendo o que elas têm que fazer, e depois de um certo tempo, o teste A/B vai te dizer, olha, eu posso dizer com certeza estatística de que, por exemplo, a nova página, a página B, ela converteu 4%. 4% dos usuários que viram a página B fizeram uma compra. E a página anterior, a versão A da página, só 2% dos visitantes converteram. O que significa dizer que a página B é 100% melhor, ela converte 100% mais do que a página A. Então, você agora pode, com segurança científica, com certeza estatística, substituir completamente a página A pela página B, porque isso significa que você está ganhando dinheiro. Qualquer alteração hoje que você faz que não é feita via teste A/B, você corre um risco muito grande de acabar perdendo dinheiro com ela, por mais incrível e melhor que pareça a nova versão do que você está fazendo. Quantas vezes a gente já não viveu, né, mudanças grandes em aplicativos ou em sistemas, que sempre tinha aquele feedback geral do povo, nossa, mas ficou muito pior, prefiro o antigo, como que faço para voltar para a versão anterior? Então, muitas coisas que acabaram acontecendo isso não tiveram teste A/B antes. Bom, o conceito de teste A/B está alinhado. As ferramentas de teste A/B existem inúmeras. Se você quiser produzir internamente uma ferramenta de teste A/B, também não é difícil. Mas acho que as três mais populares são
O Google Analytics, né, que na verdade agora tem um adendo, uma ferramenta só para teste AB, que se integra a ele, que é o Google Optimize, que pode ser gratuito também. E temos também o Optimizely e o VWO, que é o Visual Website Optimizer, que são ferramentas pagas, mas boas ferramentas que também fazem testes AB. Como eu disse, são as mais populares, mas tem inúmeras outras boas ferramentas que vocês podem utilizar aí. Olha, eu acredito que muito possivelmente, não tenho 100% de certeza, mas que muito possivelmente não tem nada mais importante para o marketing do e-commerce de vocês hoje do que CRO, do que otimizar taxas de conversão. Parece uma afirmação meio presunçosa, mas eu vou tentar defendê-la aqui nos próximos slides. Por que que aumentar a taxa de conversão, fazer conversion rate optimization, é tão importante? Primeiro, quando você aumenta a sua taxa de conversão no seu site, você está, ao mesmo tempo, aumentando a conversão de todos os seus outros esforços de marketing. Seu SEO, ele manda para onde? Para o seu site. Seu AdWords, manda para o seu site. E-mail marketing, campanhas de social media e tudo mais, você direciona a galera para comprar no seu site, corretamente? Então, se o seu site convertia 2%, e agora você melhorou ele, otimizou a taxa de conversão dele, agora ele está convertendo 4%, o que vai acontecer com todos os seus outros esforços de marketing? Vão converter o dobro também. Então, você dobra o ROI de todos os seus esforços de marketing com um esforço só. É um dos motivos da gente ter parcerias tão legais com algumas agências muito bacanas que prestam esses serviços, né? A gente trabalha junto e acaba todo mundo ganhando. O cliente ganha por ter um ROI maior em todos os esforços que ele tem, por faturar mais, e a agência entrega um serviço que dá muito mais ROI também. Então, esse é um importantíssimo motivo. Segundo motivo, o lucro aumenta mais do que o faturamento. Por quê? Normalmente, quando eu quero aumentar o faturamento de uma empresa, de um e-commerce, seja lá o que for, alguns custos vêm atrelados a isso. Ah, eu quero vender mais, quero dobrar minhas vendas, vou trazer o dobro de visitas. Então, eu vou ter um custo adicional para atrair o dobro de visitas do que eu já atraio atualmente. Então, você está atrelando o custo de trazer mais visitas. Ou então eu vou reduzir minha margem para poder ter um preço melhor e mais gente comprar de mim. Beleza, você está tendo o custo de reduzir a sua margem. Quando você vende mais, né, aumentando a sua taxa de conversão, você está simplesmente deixando o seu site melhor. Você está trocando um pixel X por um pixel Y. Então, não tem nenhum custo adicional atrelado a isso. Você simplesmente tirou uma página menos persuasiva e colocou uma página mais persuasiva. Então, por esse motivo de você aumentar faturamento sem trazer novos custos, a gente vê muito frequentemente empresas aumentarem um faturamento, sei lá, 10% com otimização de conversão, mas o lucro mesmo, o que sobra ali de margem, às vezes aumenta 20%, 30%, 50%. Então, aumenta num percentual maior do que aumenta o próprio faturamento em si. Isso é muito interessante. Quando você aumenta a sua taxa de conversão, o seu custo de aquisição de cliente, o seu CAC, que nas startups é absurdamente importante, né? Muitos negócios se tornam viáveis ou inviáveis dependendo do custo de aquisição de cliente. No e-commerce também é extremamente importante, né? Todo mundo tem margem, todo mundo tem que ficar dentro da sua margem e tudo mais. Quanto maior a sua taxa de conversão, mais dinheiro você tira de cada visitante seu. Então, o custo para transformar esse visitante em cliente, né, na hora que você faz a divisão lá de visitas por vendas e tudo mais, acaba se tornando menor. Né? Quando você tem um CAC menor, se você quiser, você pode trabalhar com uma margem menor para ter um preço melhor que seu concorrente. Enfim, né, as estratégias são muitas, mas é muito valioso você ter um custo de aquisição baixo e mais baixo do que seus concorrentes. Isso te dá uma margem de planejamento, de estratégias de vendas, de marketing muito interessantes. E quando você aumenta a sua taxa de conversão, você também aumenta a sua receita por visitante. Né? Se antes eu tinha que gastar R$100 para trazer visitas suficientes que gerassem uma venda, se eu dobro a minha taxa de conversão, agora eu gero uma venda a cada 50 visitas. E isso também te dá um poder, vamos dizer assim, no seu marketing muito grande, porque vamos imaginar que no cenário atual você só pode gastar 50 centavos a cada clique no AdWords para você ter uma campanha lucrativa. Se você gastar mais de 50 centavos no clique, você passa a ficar fora da sua margem, passa a ser prejuízo para você aquela campanha. Quando você tem uma taxa de conversão maior, você está tirando, né, mais leite daquela pedra. Então, você, ao invés de, como cada visitante gera mais dinheiro para você,
você de repente pode identificar que por ter uma taxa de conversão maior agora no seu AdWords, ao invés de você ter que se limitar a gastar até 50 centavos, você pode gastar um real no clique, que você ainda vai estar tendo uma campanha lucrativa. Isso te permite ultrapassar concorrentes numa palavra-chave que é mega interessante para você, te permite, às vezes, expandir seu esforço para outras mídias que são menos, dão um ROI menor do que, sei lá, o AdWords, mas que tem uma visibilidade maior e que vão ajudar muito no seu branding e na exposição geral da sua empresa para crescer no futuro. Isso, se você está tirando pouco dinheiro de cada visitante, isso hoje pode ser problemático para você, pode trazer prejuízo, mas se você passa a ter um site bem persuasivo com a taxa de conversão alta, pode ser lucrativo fazer mídias de menos performance do que um AdWords. Claro que eu estou dando só esse exemplo, um exemplo aleatório com AdWords e essas coisas, mas acho que vocês podem pensar esse cenário aí para a realidade de vocês, né? Você ter uma taxa de conversão maior, te trazer mais dinheiro a cada visitante, te dar uma margem de trabalho bem interessante aí para crescer, não só em taxa de conversão, mas crescer também em quantidade de pessoas no seu site, né? Essas duas coisas combinadas, taxa de conversão mais alta e mais visitas, é um crescimento bastante acelerado que você vai passar a ter, ok? Tudo isso para defender CRO, porque que é importante, porque quem faz experimenta resultados tão legais, mas a realidade é que CRO está longe de ser fácil, é extremamente difícil. Hoje, na Supersonic, o nosso maior problema, que é mais difícil para a gente, é contratar pessoas que possam trabalhar com CRO para os nossos clientes, porque é muito difícil fazer isso. Para dar um exemplo de por que é tão difícil, quem aqui, muita gente falou que já fez teste AB, quem aqui já fez um teste AB de mudar cor de botão de compra? Se mudar de uma cor X para uma cor Y, por favor, quem já fez? Eu acho que metade, ou mais da metade, de quem falou que fazia teste AB. De vocês que fizeram esse teste de mudar cor de botão, algum de vocês teve um impacto significativo no faturamento da empresa por causa desse teste? Ninguém. Exatamente. É isso que acontece. Você aumentar sua taxa de conversão depende de você ter hipóteses de melhoria muito boas. Ou seja, saber muito bem o que você tem que mudar para conseguir aumentar sua taxa de conversão. O que está errado, o que está faltando, o que tem que ser adicionado naquela página ou removido para eu passar a convencer mais gente a comprar de mim. Não é fácil fazer isso, não existe fórmula para isso, é muito trabalhoso chegar em boas hipóteses de melhoria. E essa é a grande barreira do CRO, porque sem isso a gente acaba caindo em mitos, como mudar a cor de botão vai aumentar a taxa de conversão, que realmente não funcionam. Quem aqui lembra da última vez que deixou de comprar um produto porque o botão estava vermelho e não estava verde? Nunca aconteceu com ninguém, eu imagino, certo? Então é exatamente isso, você identificar o gatilho que você tem que mover para aumentar a taxa de conversão não é fácil. Isso depende de boas hipóteses, e boas hipóteses dependem de muita pesquisa. Todo cliente da Supersonic, a gente não mexe em um pixel do site, tem alguns aqui, inclusive, que podem testemunhar, a gente não mexe em um pixel do site, pelo menos um mês e meio, sem pelo menos um mês e meio de pesquisa de mercado, de público, de tudo que a gente precisa pesquisar para saber onde mexer. É um mês e meio tomando esporro do cliente porque a gente não está mudando nada e ele está pagando a gente. Aí só depois que a coisa tende a virar. Mas enfim, pelo grande desafio de CRO ser saber o que mexer, onde mudar, eu trouxe essas 11 ideias de testes AB para vocês, que baseado na nossa experiência nesses últimos 3-4 anos, tendem a impactar, de alguma maneira, a taxa de conversão de e-commerce, ok? São 11 coisas importantes que merecem a atenção de vocês e testes AB que podem definitivamente impactar e-commerce em qualquer mercado. Então, vamos lá. Primeira coisa, tem uma boa proposta única de valor, né, que vem do termo original Unique Selling Proposition, né, USP. Basicamente, uma proposta única de valor é uma boa resposta para essa pergunta que todo usuário faz quando cai no seu site. Por que que eu devo escolher você? Por que que eu devo comprar esse produto de você? E por que não comprar de qualquer um dos outros concorrentes, alguma coisa exatamente igual ou semelhante? Ou até por que que eu devo comprar esse produto ao invés de simplesmente não fazer nada? A Unique Selling Proposition, a proposta única de valor, responde a essa pergunta. Por que comprar de você? Isso é vital, não só para e-commerce, mas para qualquer tipo de site. Quando você consegue responder bem essa pergunta, o impacto na taxa de conversão é forte e é muito perceptível.
Para dar um exemplo de uma boa proposta única de valor, para inspirar vocês, eu gosto de contar a história da Domino's, que todo mundo conhece, né? E é uma história bem bacana, e o crescimento deles é basicamente por causa da proposta única de valor. Proposta única de valor. Eles eram uma pizzaria, como qualquer outra, mas aí eles pensaram, o que o meu público quer ouvir de mim? O que eu tenho que dizer para esse cara, para convencer ele a pedir pizza comigo e não com qualquer uma das outras 1 bilhão de pizzaria que ele pode pedir? Eles falaram o seguinte: eu entrego a sua pizza em 30 minutos ou você simplesmente não me paga nada. Essa foi a proposta única de valor da Domino's. Aqui, se eu não te entregar em 30 minutos, você nem paga. O que essa proposta está querendo dizer? Ela passa a ideia de que eu vou te entregar em 30 minutos, cara, que eu não ia ser um idiota de prometer te dar uma pizza de graça se eu não entregasse em 30 minutos. Então, passa a segurança de que você vai receber sua pizza em 30 minutos. E de onde que a Domino's tirou essa ideia? Ela percebeu que a pessoa, quando ela pede um delivery de pizza, ela não está esperando a maior experiência gastronômica da vida dela. Ela está com fome e quer comer alguma coisa rápido. E é exatamente isso que eles prometeram. Pegaram a necessidade do mercado, que é comer pizza rápida, e foram num caminho completamente diferente de todas as outras pizzarias, que simplesmente falavam a melhor pizza da cidade, a melhor pizza do bairro, etc, etc. E eles, não, te dou sua pizza em 30 minutos, cara. E foi o que fez ela ser hoje a maior rede de pizzaria do mundo. Hoje eles não podem trabalhar mais com essa proposta de valor porque alguns motoboys acabaram morrendo aí, né, por causa dessa promessa, né? Isso realmente aconteceu. Mas foi o que tirou eles do mais uma pizzaria para a maior de todos no planeta inteiro. Você não precisa ter uma ideia de proposta de valor tão genial quanto a Domino's. Você pode ser, inclusive, muito simples. Trouxe um exemplo aqui da casa. Nossos amigos da RS1 estão aí, inclusive, Filipão Prado aí também está aí, que contratou a gente. Eles tinham a home do e-commerce deles, né, vendendo produtos de motocicleta, home igual provavelmente a maioria das homes que a gente tem aqui, né, banner, uns produtos embaixo, aquelas coisas em cima que teoricamente funcionam, né, e tudo mais. O que a gente fez? A gente, né, conversando com o cliente, fazendo todo o estudo, a gente identificou que eles, nós somos o melhor no nosso os maiores no nosso segmento. E isso não estava, né, sendo exposto em momento algum. Como eu disse, era mais uma home igual a qualquer outra. A gente teve outros motivos para a gente fazer mudança e tudo mais, mas uma das coisas que a gente fez foi botar uma proposta de valor clara. Tiramos o banner, vou falar mais de banner daqui a pouco, tiramos um monte de outras coisas e botamos encontre o produto que você procura no maior e-commerce de motocicletas do Brasil. Passamos a trabalhar com essa diferenciação, o maior e-commerce de motocicletas do Brasil. E adicionamos um negócio que a gente chama de trust, né, que é fazer a pessoa acreditar no que você está falando, você precisa provar o que você está dizendo. Né? Então, para aumentar essa confiança, a gente botou a questão de beat ali e tudo mais. Enfim, mudamos essa home, mudamos algumas outras coisas, mas uma mudança-chave nessa home foi essa questão da proposta de valor. Só com essa mudança, a gente teve um aumento de receita identificado via teste AB de 62,6%. Então, pô, que proposta de valor mais simples, né? Ah, somos a maior do Brasil, né? Não é tão genial quanto a da Domino's, não é uma história tão interessante, mas gerou um resultado muito impactante. Então, esse é um exemplo de proposta de valor. Deixa eu agilizar, porque falta muita coisa. Você precisa ser rápido, né? Eu espero que vocês tenham uma noção do quanto é importante um site ser carregado rapidamente. Mas eu trouxe números para a gente ser mais preciso quanto a isso. A Amazon e o Walmart fizeram testes completamente separados um do outro, que chegaram ao exato mesmo resultado. 1% de aumento no faturamento a cada 0,1 segundo, que levava, né, que eles conseguiam reduzir de tempo de carregamento no site. Então, diminuía 0,1 segundos no carregamento, 1% a mais de faturamento. Imagina quantos bilhões isso não significa quando a gente está falando, esse Walmart não é o Brasil, né, é o .com geral. Então, imagina de quanto dinheiro a gente não está falando aí a cada 0,1 segundo de tempo de carregamento. Então, acreditem, tempo de carregamento de site, de página, é muito importante. Sejam extremamente detalhistas, chatíssimos com esse assunto, porque representa, sim, a quantidade de dinheiro que você vai tirar do site. Ok? Só para explicar por que isso acontece, por que isso é um ponto tão sensível na conversão, tem uma pesquisa aqui do Aberdeen Group, que nem considerou o Brasil, pegou os Estados Unidos e tal, países que realmente têm internet 4G, essas coisas que a gente ainda não tem, e identificaram que um site em desktop, tablet, né, Wi-Fi e tudo mais, eles levam em média 2,8 segundos para carregar. No mobile, essa média passou para 18,24 segundos. Essa é a média de que provavelmente é mais rápida do que a do Brasil, provavelmente,
E aí a gente tem esse número de 18,24. Esse número é uma piada, gente. Por quê? Se vocês forem olhar pesquisas de usabilidade e tudo mais, essa é do Nielsen Norman Group, o usuário, ele não vai te dar mais do que 10 a 20 segundos para você convencer ele a ficar no seu site. Não ache que o usuário vai ler a sua página inteira, todos os conteúdos que você tem, analisar os produtos com calma e tudo mais. Não. Isso aqui mostra a porcentagem de usuários deixando o seu site a cada segundo que se passa. E, resumindo a história, em 10, 20 segundos, a maioria dos usuários já decidiu se vai ficar ou não no seu site. Se alguém sobreviveu 10, 20 segundos, é porque ele realmente vai ficar. Mas a maioria está decidindo ali nos primeiros 10, 20 segundos. Se você tem até, no máximo, 20 segundos para convencer um cara, convencer o cara a ficar no seu site, imagina como é que é a vida de quem leva 18,24 segundos só para carregar o conteúdo. Esse cara já está fora. Então, velocidade é muito importante, o usuário espera isso de vocês, não pensem que é frescura. A gente poderia fazer a palestra só sobre tempo de carregamento, né, mas três dicas simples, aí, não muito técnicas. Primeiro, livre-se no conteúdo mobile, pelo menos, né, do conteúdo que não é importante, né, ou deixa uma exibição opcional, algum conteúdo que é útil só para uma porcentagem específica do seu visitante, ou tira aquilo do mobile ou carrega só se o cara clicar para saber mais, coisas desse tipo. Carrega os elementos mais importantes primeiro. Então, se a parte de topo, a parte que você sabe que o usuário vai olhar primeiro, carrega aquilo primeiro, que enquanto ele está dando atenção para aquilo, você tem tempo de carregar outras coisas. Usar a versão mais leve de imagem no smartphone, né? Isso aí é muito importante. Boa parte do peso da sua página é imagem. Então, carrega a imagem mais menos boas, vamos dizer assim, no seu smartphone, porque antes o usuário ver o que ele quer e não sair do seu site enquanto ele está sendo carregado, do que você ter a imagem com a melhor resolução possível atrapalhando o tempo de carregamento. Ok? Então, podem considerar isso como uma fórmula matemática. O site mais rápido vai te dar mais vendas, vai te dar mais resultado, vai te dar mais dinheiro. Quanto mais rápido o seu site for, mais dinheiro você vai ganhar. Se o seu sistema de e-commerce é interno, né, você desenvolve seu próprio sistema, dedica... sou eu fazendo isso? Não, né? Dedica o máximo de esforço que você puder a aumentar a taxa, a aumentar a velocidade. Se o seu e-commerce é de algum fornecedor externo, enche o saco, pergunta todo mês, e aí, o que vocês fizeram esse mês para aumentar o tempo de carregamento do e-commerce? Porque isso está diretamente relacionado ao dinheiro. Acho que não sou eu, não. Hein? Sou eu? Não, né? Vamos lá? Imagens. Imagem de produto, gente. Não sei se vocês sabem desses dados aí, já viram antes. 67% das pessoas consideram imagens muito importantes, a definição das próprias pessoas foi essa, durante uma compra. E aí, qual que é o esforço que vocês dedicam... Obrigado. Qual o esforço que vocês dedicam à qualidade das imagens dos seus produtos? Além da imagem ser boa, se vocês terem que se dedicar, fazer um esforço de ser imagens de boa qualidade do produto, vocês também têm que pensar o quão persuasivas aquelas imagens realmente são. Será que eu não podia ter uma imagem melhor? Será que eu não deveria testar uma imagem diferente para ver se ela é mais persuasiva? Porque no momento que eu sei que 70% das pessoas consideram a imagem muito importante no processo de decisão delas, eu tenho que fazer a melhor imagem possível e ter certeza que eu tenho a melhor imagem possível. Para dar um exemplo do que eu estou falando, olha esse teste aqui. Desculpe a minha ignorância, eu não lembro exatamente como que chama esse produto. Sempre fico chocado quando eu vejo que mulher usa ele para fazer os cachos, né? O negócio sai fogo do cabelo. Fico impressionado, mas realmente não lembro o nome disso. Mas, olha só. Duas imagens de produto. Duas boas imagens de produto, feitas em estúdio e tudo mais. Uma, a foto do produto. E uma, o produto sendo utilizado por uma pessoa. As duas imagens são boas, foi dedicado um esforço ali e tudo mais. Mas esses caras sabiam que, pô, 70% das pessoas consideram a imagem muito importante. Então, vamos testar imagens diferentes para ver qual que é mais eficiente. Porque, pô, esse sim é um critério muito mais importante do que a cor do meu botão de compra. E aí, qual dessas duas aí, vamos fazer uma pequena eleição rápida aqui, qual das duas vocês acham que converteu mais? Ah, quem acha que foi a primeira aqui? Só do produto. Duas pessoas. Três. Quem acha que foi a dois? Todo mundo? Ótimo. A primeira converteu 44% mais. Tá vendo, gente? Eu adoro isso, porque isso prova que a gente não sabe nada. Teste A-B é que sabe as coisas. Eu erro esses negócios direto também, tá, gente? Ninguém é mais ou menos esperto que o outro, não. É literalmente isso. A gente não sabe o que vai acontecer. Tem que fazer teste.
Pode, aí as argumentações, cada um faz as suas, né? Você pode concluir que a primeira mostra o produto muito mais claramente, que a mulher já sabe para que serve isso, ao contrário de mim, ela já sabe como é que usa, na primeira você vê o produto claramente, na outra ele está escondido no meio do cabelo da mulher. Não sei, pode ser isso, né? Mas se eu não testar, eu vou ficar no chute. E 2017 não dá para fazer marketing no chute mais. Quarto ponto, vídeos. Quase a mesma coisa. Os compradores ficam 64% mais dispostos a comprar após assistir um vídeo de produto. Fazer vídeo hoje em dia, gente, é coisa muito simples. Né? Você não precisa de uma mega produção, você só precisa de tempo e disposição para fazer vídeo, não precisa ser complexo. Ah, mas eu não tenho a estrutura de uma Amazon, de uma Zappos para fazer vídeo. Vocês já viram como é que são os vídeos de produto das Zappos? Hey guys, my name is Richard and this is the free run from Nike. Fundo preto, calçou o tênis, tem uma dançadinha ali na tela. E aí tem um discurso de venda muito interessante no produto, porque o diferencial desse tênis é ser leve e flexível. E aí o cara aproveita o vídeo para demonstrar isso na sua cara. O tênis vira uma bola, então passa um diferencial. Mas o que importa aqui é que o produto está sendo demonstrado num vídeo de forma muito simples. É um vídeo que você põe um cara na frente segurando o produto e falando dele. Você dá pra, quantos vídeos de produto dá para você fazer num dia, seguindo essa lógica aqui? E a Zappos que está fazendo isso, um dos maiores do mundo. Então não precisa de muito mais que isso mesmo. E faz muita diferença. Acabei de falar, os caras ficam 64% mais propensos a comprar quando vem vídeo de produto. Então faz, não preocupa com frescura técnica, iluminação demais e um monte de coisa. Preocupa em mostrar o produto realmente e, se possível, fazer um discurso que ajude a vender o produto, igual esse cara mostrando que o tênis é flexível. É só isso. E isso vai impactar a sua taxa de conversão. Ok? Quinto ponto, o elemento invisível. Eu não sei se tem algum psicopata aqui entre nós, mas uma dica, assim. Se você precisa esconder um cadáver, o melhor lugar para você esconder um cadáver é em um banner. Isso aqui é um mapa de calor, né? É um tipo de relatório que se faz para ver onde que as pessoas estão interagindo e ou olhando mais. E aqui, não sei se está fácil para vocês verem aí, quase, o pessoal interage com quase tudo, exceto o banner. O banner é uma zona morta. Você poderia escrever aqui, clique aqui para receber R$1 milhão, se é verdade, e ninguém vai clicar do mesmo jeito. Porque ninguém olha para banner. A gente tem, isso tem um termo, né, para isso já, banner blindness, e isso é verdade. Não adianta colocar informação em banner que as pessoas não leem. Tem site que o layout é basicamente isso aqui, né? É um topo e 80%, 98% do layout é um banner. E a média, independente do tamanho do seu banner, é essa. 1% das pessoas interagem com o seu banner. Aí imagina você gastando 80% da área mais nobre do seu site, normalmente é a home, com um banner, com um elemento que 1% das pessoas vão interagir. Então, banner é um problema, gente. Basicamente, é isso. Não passe informações em um formato que lembre um banner. A não ser que você queira passar uma informação que as pessoas não quer que elas leiam. Sei lá, uma política de privacidade, alguma dessas coisas assim. Fora isso, você quer que as pessoas leiam? Não coloque em formato de banner, não. Pode colocar no mesmo lugar que o banner está, mas toma cuidado para não parecer um banner, porque se parecer, a imensa maioria das pessoas não vai enxergar aquilo. Ok? Frete grátis. Eu não vou entrar na política de se frete grátis é uma boa estratégia, uma má estratégia, se destrói a margem, se não destrói, se você quer matar seu concorrente porque ele dá frete grátis ou não. Isso não é o assunto aqui. Mas, se você vai dar ou dar frete grátis, deixa isso claro. Para mostrar um exemplo do quanto o poder disso, duas chamadas para um produto. A única diferença é a frase, né? É frete grátis acima de $75. Esse teste aí, a que tinha o frete grátis, aumentou conversão, ou seja, aumentou vendas. Mas olha que coisa interessante também. Aumentou o ticket médio. O ticket médio subiu 7,32%. Então, meio que o cara gastou o dinheiro do frete comprando mais. Então, é um fenômeno que você pode identificar também. Mas olha só, pegando o mesmo banner, que era bem pequenininho, que eu tive até que dar esse zoom aí, e botando só uma frase falando que você dava frete grátis acima de $75, aumentou venda e aumentou ticket médio. Então, isso é uma prova cabal do quanto frete grátis é importante. Se você vai usar frete grátis, deixe isso bem claro, porque faz muita diferença. Ok? Vamos correr que o tempo está bom aqui, viu? Urgência. Urgência é extremamente importante em qualquer coisa, não só em e-commerce, em qualquer tipo de site.
Urgência é a resposta para essa pergunta. Por que que é melhor eu comprar agora ao invés de comprar depois? Depois pode ser daqui 5 minutos, pode ser daqui 1 hora, pode ser amanhã, pode ser mês que vem. Você tem que conseguir responder essa pergunta se você quer ter uma alta taxa de conversão. Se vocês querem uma referência infinita de urgência, vocês podem acessar o booking.com, que é um tapa de urgência na cara de qualquer pessoa, né? Eu marquei de verde ali tudo que é urgência no Booking. Você faz uma busca e aí vai estar lá, 56% reservado, tem pouca disponibilidade em Milão nas suas datas, 6 pessoas pesquisando esse hotel, reservado 23 vezes hoje, só mais 1/4 disponível no nosso site. Desde ontem, os preços em Milão estão mais altos para o dia que você escolheu. Reserve já e aproveite a melhor oferta de hoje. Isso foi só o print da home. Você vai entrando em todas as páginas, vai ter mais ou menos isso aí de elementos de urgência. Só faltou escrever só hoje. É, exatamente. Mas com certeza tem, se você der uma rolada aí para algum lugar, aí deve ter. O Booking é um dos sites que eu conheço, como é que o pessoal trabalha por trás, dos que mais trabalha com teste AB, que mais investe em otimização de conversão. Vocês estão tomando esse estapeamento de urgência na home do Booking? Sabe por que que eles estão fazendo isso? Porque funciona. Tudo que está ali porque funciona. Então... é o que eu estou falando. Se você conseguir responder para o seu usuário, por que comprar agora e não depois, isso é um aumento de taxa de conversão. Você pode cair no dilema do jardim sempre mais verde do outro lado. Ah, para o Booking é fácil, é só falar essas coisas aí, que tem muita gente vendo, quantos por cento já está reservado, mas criar urgência para o meu produto é muito difícil, é impossível. Aí você tem que pensar fora da caixa. Realmente, às vezes, é difícil mesmo. Às vezes tem produtos que você... pô, não tem motivo o cara comprar agora, não. Que não tem como. Mas pensando fora da caixa, às vezes você chega em alguma coisa. Isso aqui foi uma página que a gente fez para uma empresa que tem um sistema de gestão financeira. O resultado foi muito bom. A empresa chama ERP Flex. Tem o case lá no nosso site, mega detalhado, se vocês quiserem ver. Mas uma coisa que funcionou muito foi essa urgência aqui. Se você não tomar uma atitude agora, a sua empresa vai continuar desorganizada e fora de controle no próximo mês. A gente botou isso porque a gente identificou nas pesquisas que as pessoas chegavam naquela página com uma sensação, com uma ansiedade muito grande que a empresa deles estava crescendo, mas estava desorganizada, as contas estavam desorganizadas, estava uma bagunça na gestão da empresa. E quem tem empresa sabe o quanto isso consome a nossa energia, essa ansiedade. Então, se eu sei que esse cara está chegando com esse mindset lá, eu vou usar isso como urgência. Velho, você quer continuar nesse desespero, nessa depressão de estar com uma empresa desorganizada? Vai tomar uma atitude ou não? E isso funcionou bastante. São maneiras que você pode pensar fora da caixa de como convencer o cara a sair do lugar, como converter agora e não depois. Okay? É uma coisa que todo grande vendedor offline sabe fazer, né? Convencer o cara a comprar agora e não depois. E se você conseguir fazer isso no seu site, é muito importante. Exemplo prático de resultados com isso. Página de um produto, mesma coisa, só muda aquela beiradinha ali que está escrito. Entrega grátis para o próximo dia útil se você comprar antes das 16 horas. Então, a maneira de fazer urgência ali foi essa. Compra antes das 16, que no próximo dia útil está aí. Aumento de faturamento de 27%. 27% de faturamento com uma frase, né? Nada mal. 8. Ai, meu tempo. Opiniões de clientes. Para ser bem prático, bem resumido aqui, opinião de cliente é importante para caramba e é um fator muito decisivo no processo de compra. Você vai ter várias pesquisas que vão te mostrar um negócio mais ou menos assim mesmo. Você ter opinião te dá uma taxa de conversão maior, ter opinião de clientes te dá uma taxa de conversão maior, e quanto mais opiniões de clientes você tem, maior tende a ser a sua taxa de conversão. Então, primeira coisa sobre opinião de cliente é essa. É importante, vale a pena ter, invista nisso, influencie da maneira que você puder para os seus compradores deixarem a opinião deles no seu site. Grande dúvida que surge. Eu devo apagar opiniões negativas, deixando de lado qualquer assunto ético aqui, que cada um tem a sua ética, não dá para discutir assim, mas devo apagar opiniões negativas de produto? Independente de ética, não, você não deve, porque tem diversas pesquisas que mostram a mesma coisa. O usuário converte mais quando ele vê uma página que tem opiniões misturadas, de positivas e negativas, do que se ele vê uma página que tem só opiniões positivas. Por que isso acontece? Porque existe uma diferença muito grande entre o que a gente fala no nosso site e o que o usuário acredita do que a gente falou. E a gente tem que fazer isso, que as pessoas acreditem no que a gente está falando. Se eu vejo uma página de um produto só com opinião positiva, o que eu posso achar? Que estão apagando as opiniões negativas, né? E é isso que acontece. Quando eu vejo opiniões misturadas, a taxa de conversão aumenta, porque mais pessoas estão acreditando nas coisas boas que foram faladas nas opiniões positivas. Ok?
9, One Step Checkout. Eu não sei porquê e eu não sei quando, ou talvez eu chute, mas não é o caso, mas criou-se uma lenda de que carrinho de compra tem que ser o menor, o mais rápido possível, e o melhor dos mundos é quando o carrinho de compra, em uma página só, o usuário consegue resolver todos os problemas dele e fazer a compra, porque o carrinho tem que ser um processo muito rápido e não se tornar uma barreira no processo de compra do usuário. Certo? Imagino que a maioria tenha ouvido esse discurso aqui já. E aí eu pergunto, quem disse? A gente teve um cliente que contratou a gente só para refazer o carrinho deles, só projetos.com.br, é um desses e-commerces gigantes que quando a gente se pergunta como que você nunca ouviu falar antes. Os caras são do norte do Brasil, tem um zilhão de visitas, e os caras vendem projetos arquitetônicos de casas pelo e-commerce. Projeto pronto, você tem um lote que quer construir uma casa, você vai nesse e-commerce e compra o projeto da sua casa. E os caras vendem muito. E aí esses caras, o que, que eles tinham? Um one-step checkout. E a gente falou, cara, não vai ser assim. A gente identificou que o processo de compra deles é extremamente complexo. Quando você compra a planta, você tem que analisar algumas coisas como onde que o sol vai bater, em que lado do lote que a rua passa, inclinação no lote. Tem um monte de coisas que tem que ser avaliadas. E eles estavam resolvendo tudo isso no One Step Checkout, porque essa é a best practice do mercado. E a gente falou, cara, eu duvido que isso aí realmente funciona. E a gente pegou esse One Step Checkout e fez um Slow Food Checkout. A gente fez um checkout de 5 páginas. Um monte de etapas divididas por 5 páginas. Testamos uma página, um One Step Checkout, contra um de 5 páginas. Cada página perguntando uma coisa de cada vez, resolvendo um problema de cada vez, tratando de um assunto de cada vez. Foi a única mudança que a gente fez para esses caras. Isso é uma das páginas, a primeira página do nosso checkout. Vendas 81% maior é o que eu estou autorizado a dizer. Então, mudei o checkout do best practice do mercado, de one step, de tudo em uma página só e vai que vai, para um processo longo, mas cada coisa do seu jeito na hora certa, aumento de conversão, quase dobrou a conversão do site. Ok? Então, acho que a regra que fica de checkout é essa. Não existe um carrinho mágico ideal para todo checkout. Se você não pode mexer no seu checkout, eu só lamento. Mas a regra é essa. Não existe um carrinho, um modelo de carrinho de compra que funciona para qualquer tipo de e-commerce. Cada produto é de um jeito, cada segmento o consumidor compra de uma determinada maneira. Então, descubra qual que é o melhor para o seu mercado. Às vezes é o one-step checkout, cada mercado tem o seu cenário, mas possivelmente não é o one-step checkout, então você tem que descobrir qual que é a melhor maneira de finalizar a compra do seu cliente. Ok? Penúltima, estamos lá, quase. E-mail de abandono de carrinho. Vocês mandam, quem manda e-mail de abandono de carrinho? O cara não terminou de comprar e vocês mandam e-mail para ele. Ótimo. Vocês estão felizes, vocês acham que dá resultado para vocês? E-mail de abandono de carrinho? Alguém acha que não dá resultado e-mail de abandono de carrinho? Pois é, muitos dos nossos clientes que mandam e-mail de abandono de carrinho falam que é uma das melhores coisas que eles fizeram nos últimos tempos em questão de retorno, em questão de conversão. Então, funciona você mandar e-mail para as pessoas quando elas não terminaram o processo de compra dela. Mas, né, é bom, mas dá para melhorar. E a gente melhora isso com teste A/B, melhora isso com hipóteses. Primeiro, garanta que você está pegando o e-mail do seu cliente na primeira etapa do carrinho, na primeira interação do carrinho. Porque aí sim, se ele não terminar o processo de compra depois, aí você tem o e-mail dele para mandar o e-mail. Né? Então, essa etapa é extremamente importante. Isso também é muito importante, recuperar o carrinho. Né? Vocês devem ter ouvido falar várias vezes aqui hoje, em outros momentos, que o usuário ele é multi-device, ele começa a compra no celular, ou no desktop, ou no tablet, e termina no outro aparelho, e etc, etc. Então, garanta que o seu sistema de e-commerce permita que, se eu comecei a compra no celular, na hora que eu abro aquele e-mail na minha casa, no meu desktop, quando eu clico no link para continuar a minha compra, o meu carrinho está preenchido com os meus produtos. Porque se você tiver que exigir do usuário que ele vá lá de novo nos produtos que ele comprou e adicione, finalize a compra, a sua taxa de conversão certamente vai cair. E como eu disse, tudo pode ser melhorado, né? A perfeição a gente nunca chega, mas perseguindo a perfeição a gente só vai melhorando. É para isso que existe teste A/B. Você pode melhorar várias coisas no e-mail de abandono de carrinho, né? Ou em qualquer e-mail marketing, na verdade. O assunto do e-mail, muito importante para a taxa de abertura, testa assuntos diferentes. Imagem dos produtos, acabamos de falar disso. Oferta, vale mais a pena eu falar X reais de desconto ou X% de desconto? Não sei, cada mercado é de um jeito.
Frete grátis, né? Como falar do frete grátis? Qual que é a melhor maneira de posicionar o meu frete grátis, etc. Momento do disparo, de manhã, de tarde, de noite, durante a semana, fim de semana, na hora do almoço, não, enfim. Tudo isso tem muitas variáveis que são envolvidas aí. E diversas outras coisas. Tudo que é importante para a conversão tem que ser testado, porque tem que melhorar sempre. Se você não fizer, seu concorrente vai fazer. Mobile, a última dica, deixei por último, mas uma das mais importantes. O cenário mais comum que a gente tem hoje, de visita mobile, visita desktop, é algo assim. Um certo equilíbrio, mais ou menos 50% de visitas de cada lado, isso nos clientes que a gente trabalha. Né? Às vezes um pouco mais para mobile, às vezes um pouco mais para desktop. Eu imagino que seja o cenário de muitos aqui, mas eu imagino que seja o cenário de muito mais gente ainda. Quando a gente fala de taxa de conversão, o gráfico seria esse aqui. A taxa de conversão do mobile é ridícula, muito menor, um terço, um quinto, um décimo do desktop. Quem aqui tem uma situação mais ou menos assim, por favor? Eu sei. Vocês não estão sozinhos, a vida é assim mesmo. Primeiro, por que isso acontece, né? É porque, pô, eu sou a pior pessoa do mundo? Não. Vocês acabaram de ver que é um cenário extremamente comum. Acontece por quê? A grande maioria dos sites mobile realmente é ruim, então parte é culpa nossa mesmo, sites são ruins mesmo. Segundo, a internet móvel é ruim. Vocês viram o gráfico de velocidade lá, de 20 segundos para carregamento de uma página. Então, isso não é culpa só dos sites, também é culpa da nossa internet horrorosa. E a maioria dos seus usuários, não sei se você sabe, mas eles não estão navegando no seu site usando um iPhone 7 Plus. São celulares ruins também. Aquele celular que só para abrir o Uber e chamar o carro passa 20 minutos. Então, é um ambiente de interação extremamente difícil, não convidativo para a conversão. Né? Então, é um grande desafio mesmo mobile. Então, o que a gente tem de cenário comum é exatamente isso. O cara vai usar o celular no máximo para fazer uma pesquisa inicial, mas na hora de comparar mesmo, tomar a decisão, passar pelo carrinho de compra, ele vai fazer isso no desktop. Então, isso explica parte dessa conversão mobile ruim. Mas o mais importante, o que eu devo fazer nesse cenário de conversão mobile de conversão mobile baixa? Como lidar com esse cenário? Primeiro, não luta contra o cara querer converter só no desktop mais tarde. Ao invés de lutar contra a maré, facilita isso. A Amazon testa muitas coisas assim. Você pode chegar a ver alguns produtos onde você tem o botão de adicionar a minha wishlist quase com o mesmo peso, o mesmo destaque que o botão de compra. Porque a Amazon sabe que no mobile a chance do cara querer adicionar para comprar depois é muito grande. Então, eles estão facilitando esse processo. Então, está vendo o produto aqui, cara? Beleza, adiciona ele aqui na sua wishlist, depois no seu carrinho, na sua casa, fica muito mais fácil de você comprar depois. Esse é um caminho. Facilita a vida do cara que está num ambiente ruim de interação, que é o celular dele. O Slack tem isso aqui que é muito legal. Em vez de você ter que digitar a sua senha, que a gente sempre erra a digitação de senha celular, né? Ele fala, velho, não digita a senha não. Clica nesse botão aqui que eu vou te mandar um link mágico que você vai fazer login só de clicar nesse link no seu e-mail. Você consegue fazer seu login sem precisar digitar a senha. Isso é facilitar a vida do usuário, se colocar no lugar do usuário e pensar em como facilitar isso para ele. Ou uma coisa muito simples que a gente faz, um dos nossos clientes, guia de motéis, né, tem zilhões de visitas também, e a imensa maioria é mobile, por questões de mercado deles. E olha que coisa simples, né? Eu ainda não posso falar de resultados e tudo mais, mas a gente adicionou o telefone do motel para o cara simplesmente click to call, né, ligar e falar com o motel para ver se está aberto, se não está, ou pegar qualquer informação que ele precisa, ou um botão de traçar rota de onde ele está até o motel, como ele chegar via Google Maps, ou seja lá o que ele quiser usar. Duas coisas extremamente simples que deram um resultado muito grande, facilitaram muito a vida do usuário mobile, porque pensamos não só no usuário mobile, não pensamos só em tipo esmagar o layout para caber na tela do celular, que muita gente chama isso de site responsivo. Não, você pensa realmente no contexto do usuário de celular, ok? Para quem se interessou em otimização de conversão, a gente tem vários cases, muito material no site da Supersonic, vocês estão convidados lá a visitar. Se tem alguém aqui que manja de CRO, aumenta a taxa de conversão, a gente está com vaga aberta, pode trabalhar de onde quiser, a hora que quiser, vai lá e preenche, está no nosso site também. E para finalizar, uma frasezinha motivacional, frasezinha não, né? Um contexto motivacional que é sempre bom. Jeff Bezos, o mestre da Amazon, faz o negócio crescer e inovar em ritmo que ninguém achava fisicamente possível antes dele. Ele falou isso na carta para investidores dele do ano passado. Existem dois tipos de decisão numa organização, tipo 1 e tipo 2. O tipo 1 é aquela decisão irreversível. Tomou, está tomado, não tem nada que você possa fazer. Para esse tipo de decisão, você tem que dar muita atenção, estudar bastante, conversar com muita gente. Isso realmente tem que ser feito.
Mas a maioria das decisões nas empresas são decisões tipo 2, que é como passar por uma porta. Você toma essa decisão, passa pela porta, não gostou da decisão, não gostou do resultado, volta atrás. Todas, e aí ele fala, né, as empresas, na medida que elas crescem, elas tendem a tratar as decisões que deveriam ser tipo 2, tipo, velho, faz isso e depois vê o que, que deu, e não vamos perder tempo. As empresas, quanto maiores ficam, começam a tratar as decisões como tipo 1. Tudo tem que passar por 1.000 pessoas, tudo tem que ser discutido com 1 milhão de pessoas, e tudo fica muito lento. Eu tenho a sorte de conviver com muitas empresas muito legais dando essas consultorias de CRO. E o que eu vejo de comum nas empresas que crescem mais e chegam mais longe é tratar o máximo de decisão possível como tipo 2, que é toma logo, toma a decisão e vê o que, é que acontece. Se não deu certo, dá um passo para trás depois. CRO, tudo que eu mostrei aqui, teste AB, é justamente isso, é decisão tipo 2. Em vez de ficar chorando, vale a pena fazer, não vale fazer, não sei, não sei, velho, faz, testa, mensura o resultado. Se deu certo, ótimo, põe no ar. Se não deu certo, beleza, foi um aprendizado. Mas pelo menos você vai estar se movendo rápido e inovando, porque não, quem não inova não vai para frente, pelo contrário, vai para trás. Desculpa o atraso aí, muito obrigado. Bora fazer teste AB e é isso aí. Valeu. Obrigada, Rafael.